Então hoje eu vou falar aqui de tecnologias distintas, vários tipos de tecnologia. Vou falar, inclusive, de Alexa também. Falou que está sorteando aí o Echo Dot. Bem legal que vocês vão poder entender como que a gente consegue desenvolver inteligências novas para Alexa, aplicativos para para Alexa, né, para diferentes propósitos. Eu vou até fazer uma demonstração. A minha Alexa já ficou toda. Deixa eu colocar ela em mute aqui. <laughs> E vou falar de coisas aí gerais para a gente abrir a mente para as possibilidades. É, a gente vive um momento de grandes transformações. Né? É, essa história do novo normal é uma história que eu não gosto, porque a realidade é que a gente já viveu vários novos normais, e o nosso trabalho é gerar novos normais para as pessoas né? através da tecnologia. O Netflix é um novo normal. O Airbnb é o um novo normal, o Uber é o um novo normal, é, então acho que a gente tem que estar tá bem, é, tem que, temos que ser agentes de produção do novo normal, independente de pandemia, esse é nosso trabalho. E as tecnologias que eu vou mostrar aqui são tecnologias que democratizam a possibilidade de você produzir inovações, coisas disruptivas, vou falar de alguns projetos realmente disruptivos, né? tem. Essa, esse paradigma de o que, que é disrupção, né? mas, enfim. Então, são várias tecnologias que democratizam a possibilidade de você inovar com velocidade. Né? A inovação é a irmã gêmea da falha, né? então, é, a ideia hoje no mundo é falhar rápido e falhar barato, né? e falhar sem adquirir infraestrutura, e eu acho que a computação em nuvem é um grande berço para esse tipo de coisa. Bom, eu trabalho aí com programação desde os 13 anos, comecei a programar com oito estou há pouco mais de três anos na AWS, anteriormente eu fui empreendedor aí por muitos anos, e é isso, meu trabalho é fazer pessoas a sucederem nas carreiras, nas empresas, nas startups com tecnologias e atualmente tecnologias AWS. Bom, falar de nuvem, eu peguei esse slide de um congresso de healthcare que eu fui no ano passado, e ele diz aí que... A política de não cloud vai ser tão rara em 2020 quanto era a política quanto é a política de não ter internet nos dias de hoje. Né? Então, para quem é, pegou aí o começo da internet, 2003, 2004, se lembra que as empresas ficavam meio preocupadas em permitir o acesso à internet para todos os funcionários. Achavam que aquilo poderia tornar o funcionário mais improdutivo. E veja bem que o mundo dá tantas voltas que hoje a internet é o único meio de produtividade de grande parte das empresas ao mundo. Então essa política de não cloud, ela é uma política que é, a gente a gente já não vê mais, né? Então a nuvem, os projetos hoje a gente fala da abordagem do cloud first. Da mesma maneira que as crianças já não querem mais ter carros, né? Minha filha tem 16 anos e Fala, imagina que eu vou, 20 mil eu prefiro viajar, eu uso Uber, para que, que eu vou ter carro? vejo o trabalho que você tem e tem que trocar pneu e tem que cuidar do carro. Né? Então, é, a nuvem é assim para os novos empreendedores também. Né? Ninguém hoje vai criar uma startup e falar, nossa, vamos na Calunga comprar servidor. Né? É, enfim. É, e o que acontece é que a gente tem aí o sistema que eu chamo que é o Uber da computação. Né? A, a computação em nuvem é o Uber da tecnologia. Você pode ir lá e pagar uma corrida de um programa quântico, de um algoritmo quântico em um supercomputador quântico que está resfriado em temperaturas absurdas, que ocupa um tamanho de uma quadra, um tamanho de uma de uma casa, e você vai lá e usa uma fração daquele computador e paga por aquela fração. Né? Então esse modelo do pay as you go é um modelo que casa muito com os conceitos de agilidade. Casa muito com os conceitos de inovação, de falhar rápido, de falhar barato, né? de fazer tentativas e erros. Né? Então, é, enfim, eu gosto muito de fazer essa analogia. Né? A gente pode ter o próprio carro, que é o conceito antigo, a gente pode ter um carro alugado, que é um servidor alugado, você paga por mês, usou, não usou, você paga o servidor. A gente pode ter o carro compartilhado, que são. Serviços de containers, por exemplo, e a gente pode ter o Uber da computação, que é esse modelo de você coloca um programa, escreve uma função que calcula lá Fibonacci de número 5 milhões. Né? E aí essa função, quando executa, paga. Se não executa, não paga. Por que, que essa abordagem é muito importante nos dias de hoje? Por conta de negócios globalizados, pensa no Netflix. Se o Netflix fosse ter data center próprio, ele teria que abrir data center em várias partes do globo, porque Netflix é um negócio super internacional e não poderia se dar o luxo de falar: ah, nosso data center é só nos Estados Unidos e fazer o Japão pagar por uma latência e ter uma experiência de usuário muito pior, eventualmente, dando a oportunidade para que nasça um Netflix regional que vai responder mais rápido, né? Que vai ser regionalizado, que vai ter o conteúdo mais próximo daquele país. Com as nossas múltiplas regiões da AWS e a computação em Uber, no modelo Uber, que é o que nós chamamos de serverless, você consegue ter os seus programas e os seus sites hospedados em vários pontos do mundo. Pensa no jogo no Fortnite, o jogo mais jogado do mundo. Quanto que é importante ele estar próximo dos jogadores. Então quando você aluga servidor, se você quer ter o seu business rodando ao redor do mundo todo, você tem que alugar servidor no mundo todo. Usou ou não usou os servidores no Japão, na Índia, na Europa, você paga pelo aluguel. Né? Então, gente, pensar que a abordagem é cloud first para agilidade, para inovação, para falhar rápido, falhar feliz. Né? Você tem que falhar feliz. Né? Você tem que falhar e gostar da falha. Né? Você tem que ficar feliz com a falha. É, que a falha é um passo para a inovação, né? Então, e pensar que a mentalidade é serverless first também. Então, assim, não ter servidores, né? Servidor em nuvem é uma coisa que a gente faz na AWS há 15 anos, gente. Vamos dizer assim, vamos exagerar um pouco. O servidor é o novo mainframe, né? É o novo mainframe. Então, assim, a gente usa para legado mas, coisa nova, a gente não quer ter que trabalhar e manipular servidores, sim serviços. E nós, na AWS, somos uma empresa que provemos mais de 120 caixinhas que representam serviços. Serviços para construir um pipeline de código, serviços para DevOps, serviços para mobile, serviços para games, serviços para realidade virtual, serviços para uh, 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 migração muitos serviços para migração. É, e, obviamente, serviços de infraestrutura de uma maneira em geral, banco de dados a mil, blockchain, etc. Mas por trás dessas caixinhas, a empresa AWS, que é uma empresa que eu gosto muito de trabalhar, nós somos uma empresa que democratizamos tecnologias. Então, as caixinhas de inovação que vocês estão vendo aqui, muitas delas foram testadas. Na exaustão pela Amazon.com, que é o maior cliente da AWS, nós somos empresas apartadas, funcionários diferentes, cliente, carteira de clientes diferentes, e nós temos a Amazon.com como nosso cliente. Tudo que funciona muito bem na Amazon.com, a gente procura, depois de um tempo, oferecer isso para outras pessoas também. Então, pensa que hoje, por exemplo, é, tem o um sistema de forecast, Amazon Forecast. É o algoritmo de inteligência artificial que tem há quase 20 anos dentro da Amazon.com, que ele está aprendendo a fazer previsão há mais de 20 anos e que é oferecido para os clientes da AWS né, através do serviço. Então, é muito legal ver esse ciclo virtuoso de gerar inovação dentro do grupo Amazon.com e depois distribuir essa tecnologia de inovação através da AWS. Então hoje, por exemplo, o NuBank está todo baseado em AWS, Airbnb, Netflix é, e vários outros serviços aí, é, o RAP, né? então são serviços que cresceram dentro da AWS, nasceram dentro da AWS e provavelmente não tem planos de sair da AWS, porque nós temos os serviços de inovação por trás dos nossos serviços, as tecnologias em uma grande maioria são tecnologias open source, ou seja, a gente está facilitando você chegar e usar um open source com suporte, com confiabilidade, com escalabilidade, sem que você tenha que usar a infraestrutura. Assim é o SageMaker. Por trás do SageMaker está lá TensorFlow e vários outros tipos de frameworks de inteligência artificial open source. O SageMaker é um envelopamento que permite que você se beneficie Desses frameworks open source de uma maneira muito mais ágil. Então é muito legal isso. Bom, mas nem tudo são flores, nem tudo pode viver na nuvem. E o que acontece? Volkswagen. Poxa, AWS, eu tenho aqui as minhas fábricas e eu quero usar a nuvem da AWS para tudo que eu, para tudo que eu puder usar. Mas na fábrica eu preciso ter meus servidores, não tem jeito, eu preciso responder aos meus equipamentos industrial em quase tempo real, eu não posso, não me permito ter nenhum tipo de latência, por mais que você coloque um link dedicado entre a fábrica e a Volkswagen, como a gente tem vários clientes aí com, com o, o, o Direct Connect, né? E a gente consegue ter então links dedicados, mas muitas vezes isso não é o suficiente. Então, muitas vezes por questões governamentais, de regulamentação, também o cliente não pode colocar os dados dentro da AWS. Então, a gente vem trabalhando uma família de serviços onde nós levamos os serviços de nuvem para dentro da casa do cliente. Um deles, que é uma, de maior porte, é o AWS Outposts. Então, é uma maneira de você ter um pedaço de data center da AWS seu dentro da sua empresa, né? rodando coisas nativas, né? com uma interface integrada. Então, da mesma maneira que você está gerenciando os seus serviços na nuvem, você vai gerenciar localmente, vai poder, inclusive, balancear a carga. Então, isso é para mostrar que nós respondemos às necessidades dos nossos clientes. Nós não, não criamos licenças de software ou de uso de nuvem à medida que a gente quer para poder tirar benefício extremamente comercial. Né? A empresa, mais de 90% do que a gente está desenvolvendo de tecnologia é baseado no que? Nossos clientes pedem. Então, Outposts é uma resposta para isso. E também, hoje em dia, tem cenários menores. Faz um mês que nós anunciamos o AWS Snowcone. Imagina você ter uma. Olha só a sua viagem. Ó. Você tem uma fazenda, dentro dessa fazenda não tem nenhum tipo de conectividade. Você tem gerador próprio, não tem nem energia na fazenda. Vamos colocar assim bem radical. E você está coletando dados da fazenda. Tem um sistema, tem um data center ali na fazenda, e você precisa transferir esses dados. Você pode pegar um drone, alugar um AWS Snow Cone, que é esse computador aqui, que é um computador que trabalha por aluguel. a gente tem Esse computador tem várias capacidades. Você pode colocar ele em cima de um drone. Ele resiste à chuva, ele resiste a tem altas temperaturas, ele pode ficar dentro de um freezer industrial. É, ele pode sofrer quedas, ele é super resistente, proteção contra tampering, ou seja, se alguém violar a embalagem dele, ele para de funcionar. É, todo o sistema de custódia regulamentada, por enquanto, nas regiões que estão disponíveis, então, para você ter certificações de segurança e você poder ter um computador sob custódia, tem regulamentação para isso, né? Por exemplo, como é que eu uso um Snow Cone dentro de um hospital? Você precisa ter uma certificação RIPA, né? Você precisa ter aí várias questões de quesito de segurança e tal. Então, assim, quando você cuida do hardware, você cuida da regulamentação. Quando você cuida do data center, você cuida da regulamentação do data center, né? Para guardar dados financeiros, esse tipo de coisa. O Snow Cone é uma resposta a essa necessidade e a gente poderia colocar ele em cima de um drone, ele voaria até a fazenda copiaria os dados da fazenda e voltaria e traria esses dados, por exemplo, para uma região onde tem internet e subiria isso para a AWS. Gente, arquiteturas voadoras, né? Então a gente está na computação em nuvem com a computação voadora, né? Então a gente tem drones hoje que podem carregar produtos, podem carregar dados e tipo... Então assim, imagina o que não dá para fazer com a um AWS Snowcone pagando esse dispositivo por dia, sem você ser o dono dele. Bom, vamos falar de coisas além de servidores, né? Então a Amazon tem vários satélites e foi disponibilizado aí há dois anos atrás o Ground Station, que é um serviço de nuvem que permite que você use os mesmos satélites que a Amazon no modelo pay-as-you-go, ou seja, você pode ter uma startup que de pesca, por exemplo, de pesca ilegal e usar o Ground Station para poder ter as imagens do satélite. De alta resolução dentro dos seus servidores da AWS, sem que você tenha que cuidar de infraestrutura. Foi anunciado agora, em dezembro do ano passado, o Amazon Bracket. O Amazon Bracket é um sistema para experimentação em computação quântica. Eu tenho uma teoria aí, pagando de guru, vamos dizer assim, que a primeira revolução que aconteceu, na verdade, na computação, na história da computação, a primeira revolução que aconteceu grande e disruptiva foi a definição da mecânica quântica, que aconteceu em 1927, em uma conferência com Niels Bohr, Einstein, só esses caras aí, quase nada, né? E em 1927, a quântica ela tinha vários buracos negros. Né? Aliás, até hoje tem vários buracos negros, já está um pouco mais avançado, mas ainda tem. É, mas quase, quase um século atrás, né, na verdade, a quântica tinha vários buracos negros. E Einstein estava bem conformado de publicar qualquer coisa de quântica com esses buracos negros, porque já naquela época, os físicos que estudavam quântica, muitos deles estudavam escondido, porque os físicos clássicos, os newtonistas, é, achavam que era charlatanismo a quântica. Então, já desde há 100 anos atrás... A coisa do coach quântico nos persegue. <laughs> então, os físicos eram taxados e muitos publica não publicavam coisas com medo de terem a sua reputação manchada, imagina só. Então, vamos resumir um pouco mais a história aqui. Niels Born falou para o Einstein e convenceu todo mundo que: meu, vamos, vamos, vamos tirar benefício do que a gente já descobriu, do que não é mais buraco negro. E vamos publicar e vamos adiante com isso. Muito bem. O Einstein, meio que sem concordar, o Niels Born era super carismático, o galã e não sei o que lá, cativava todo mundo. Mandaram ver nas definições de mecânica quântica, graças a Deus. E aí o, o que, que aconteceu? Passada a Segunda Guerra Mundial, corrida espacial. A corrida espacial demandou do quê? De transistores com maior performance do que os valvulados. E quem que foi que. Possibilitou o desenvolvimento dos semicondutores, as definições da mecânica quântica. Então, a mecânica quântica permitiu que o pós Segunda Guerra Mundial os transistores fossem feitos de silício, porque vários dos fenômenos foram explicados através da mecânica quântica. Pois bem, então a primeira grande coisa que saiu ali, transistor de silício. Depois, vários anos depois, esses transistores foram ficando mais baratos, saíram do meio acadêmico, do meio de pesquisa, do meio da guerra, que muita tecnologia nasce para sustentar é, guerra, e aí os, os computadores chegaram nas casas das pessoas. Né? Então, popularizamos os computadores, década de 80, quem lembra Mapping, Sears, vendia computadores pessoais. Depois nós tivemos a internet. Então, primeira grande coisa, transistor de silício nasceu por conta. Mecânica quântica. Depois conectamos na internet. E com a internet foi possível criar a nuvem, a computação em nuvem. E com a computação em nuvem, o poder de processamento praticamente tendendo ao infinito, nós começamos com o que é a terceira grande revolução, que é a inteligência artificial. Então, transistor de silício, internet, inteligência artificial. Porque os cálculos que a gente faz hoje em deep learning seriam impossíveis de serem feitos com. Sem a computação em nuvem. Porque são coisas, são cargas elásticas, são workloads elásticos. Você vai precisar de 10 computadores por duas horas e depois você joga fora. Seria impossível você fazer isso no on-prime ou levaria muito mais tempo. Pois bem, a quarta grande coisa que a mecânica quântica vai prover é a computação quântica. Então, percebam que casamento, que história linda que nós atravessamos ao longo desses 100 anos de tecnologia baseada nas teorias da mecânica quântica. E agora os computadores quânticos estão começando a nascer. Né? São computadores que ainda têm uma, uma aplicação relativamente limitada, mas nós lançamos o Amazon Bracket, que nós trabalhamos com quatro tipos de computadores, porque você pode trabalhar. Com a computação quântica explorando os fenômenos através de prótons, de elétrons, de fótons, é, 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 enfim, então você pode, por exemplo, através da espintrônica, ao invés de você dar uma enxurrada de elétrons para representar um zero ou um, que no final das contas o transistor silício faz isso, com a espintrônica você muda o, o spin do elétron para indicar esse zero e um. Então você poderia ter. Uma velocidade de passar informações dentro dos elétrons ao invés de usar carga elétrica para passar informação. Então, isso exponenciaria o poder computacional em trafegar informação. Além disso, existe a sobreposição de estado. Então, dentro de uma linha de tempo na mecânica quântica, os elétrons podem estar ao mesmo tempo em mais do que um estado. Isso permite que você construa por exemplo números aleatórios e chaves criptográficas incríveis, né? incrivelmente grandes. Então possivelmente a mecânica, a computação quântica vai entrar pela parte da criptografia, porque ela vai conseguir descRIPTOGRAFAR a computação clássica e aí a gente vai passar a ter sistemas com arquiteturas onde a criptografia é gerada com uma chave quântica. Né? Bem, enfim, possibilidades que você pode dentro da AWS pagar por uso e começar a fazer seus testes escrevendo código em Python, inclusive, mesclando algoritmos quânticos com algoritmos clássicos e o bracket escolhe para onde que vai mandar essas cargas e você paga pela execução. O Uber da computação. Muito bem, gente. Depois, desculpem a, a, a minha viagem quântica, mas é um assunto que eu gosto muito e acho que é um, praticamente um renascimento tecnológico. Bom, aqui vocês estão vendo, tem o link para o vídeo. Se vocês colocarem lá Amazon Fulfillment Robots no, no YouTube, vocês encontram esse vídeo. Mas aqui vocês estão vendo esses robôs laranja aqui, são robôs que é, é, são robôs que controlam todo o estoque, né, todos os pallets do fulfillment da Amazon. Então a gente não tem necessariamente pessoas carregando isso. Logística e tal. A Amazon é uma empresa de inteligência artificial desde o dia zero, né, quando ela vendia livros e que tinha aquele algoritmo de recomendação de livros. E agora, assim, a, a inteligência artificial está permeada em todos os lugares dentro da Amazon. Bem, é, esses robôs mostram novamente esse ciclo virtuoso. A Amazon Robotics existe já há mais de 10 anos, é uma subsidiária do grupo Amazon, que cuida dos robôs todos da Amazon. E prover serviços de robótica para outras empresas também. E há dois anos atrás, nós anunciamos o Robomaker, que é uma plataforma baseado em vários softwares open source, como o ROS, que é um sistema operacional para, a, para a robótica, como o Gazebo, que é um sistema gráfico 3D para você poder fazer simulações com muita precisão. É, trabalha com o Cloud9, que é o nosso ambiente de desenvolvimento é, na nuvem. Né? Então você. Para desenvolver um robô hoje, você não precisa instalar sequer um software na sua máquina. Tudo online, na, na, na ideia da AWS, você constrói o código em C, compila o código, cria robôs virtuais, testa os robôs virtuais, faz treinamento deep learning com esses robôs virtuais e depois você pode jogar isso em produção e gerenciar a frota com o robô maker. Bom, e nós criamos também o robô Deep Racer. Esse é o nosso carro autônomo, é um carrinho tamanho de um carrinho de controle remoto, na escala de 1 para 18, que tem uma câmera. Atualmente tem duas câmeras e ele é um carro autônomo que trabalha andando em pistas, ele foi feito para explorar para... ele foi feito para incentivar os desenvolvedores, cientistas de dados, robistas de robótica, a aprenderem uma tecnologia chamada aprendizagem por reforço que é uma categoria da inteligência artificial do machine learning a gente tem a aprendizagem por assistida que é quando você fala isso é Coca-Cola isso é ponte isso é carro isso é pessoa isso é cachorro isso é um poodle isso é um dálmata. e aí você vai ajudando o computador né tem o aprendizagem não assistida que o computador vai organizar aqueles dados de várias formas para tentar te dá insights, e tem o a, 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 a aprendizagem por reforço. A aprendizagem por reforço, o que, que a gente faz? A gente deixa a inteligência escolher a ação baseada em um estado. Então, imagina que o robô está andando numa pista, ela bate uma, ele bate uma foto da pista, vê quanto que ele está distante das bordas, quanto que ele está distante do centro da pista, e ele toma uma decisão. No começo do treinamento ele toma uma decisão aleatória e às vezes ele vira para um lugar que não tem nada a ver com ele deveria seguir reto. E aí isso gera um novo estado. E aí você programa funções que são chamadas de funções de recompensas. Então o seu algoritmo são funções de recompensa. Imagina que você faz lá um algoritmo de deep learning com aprendizagem por reforço que é para investir na bolsa de valores. E se o investimento que foi feito dentro daquele cenário, deu um bom retorno, a sua função de recompensa vai ser falar: putz, toma uma recompensa alta". Se aquilo deu prejuízo, você vai aplicar uma multa. E assim que funciona a aprendizagem por reforço. Você vai tentar coisas, deixar o computador com a sua incansável vontade de trabalhar, tentar todas as possibilidades e ver quais são as possibilidades que geraram maior recompensa. E ele vai escolher um gradiente de execução que some as maiores recompensas. E, então, isso é muito legal, gente, é muito interessante. Né? É, a gente muda, falando matematicamente, falando bonito, para o orgulho da minha mãe, que está no céu me ouvindo, é, a gente muda do processo estocástico para o determinístico. Né? Então, vejam só, no momento da aprendizagem. O carrinho está saindo fora, o robô está saindo fora, ele está tomando ações aleatórias ali. Então ele tá aqui num processo altamente estocástico e está sendo penalizado toda vez que ele sai fora. E ele tá sendo treinado continuamente para que ele saiba, escolher, cada, a cada trecho que ele, corre, que ele percorre, ele, é, ele recebe um novo treinamento e fala: Meu, para de fazer isso, começa. E ele vai mudando do estocástico para um processo mais determinístico até o ponto em que ele tem uma estabilidade e passa a não sair mais da pista. No caso do Deep Racer nós usamos o reinforcement learning com o objetivo de concluir essa pista no menor espaço de tempo. Todo toda aprendizagem por reforço tem um objetivo, né? toda inteligência artificial tem uma pergunta que você gostaria que ela respondesse, né? Então é, é muito interessante, isso pode ser usado, por exemplo, em exploração de indústria química para confecção de vacinas, então você tentar várias possibilidades né, em redes neurais para poder fazer isso. É, pode ser usado em mercado financeiro. Isso é muito usado no mercado de games para gerar bots. Por exemplo, eu jogo muito Free Fire com a minha filha, e lá quando você começa a jogar no Free Fire, tem bots e tal. Enfim, é bem legal essa ideia. Então, é isso daqui são recompensas que incentivam a condução na linha central. No caso do Deep Racer, se ele andar na linha central ele ganha dois pontos. Se ele sair ponto dois, se ele sair um pouco, se ele sair muito ele é penalizado. A gente tem também um teclado para vocês verem a coleção de gadgets que a gente gera para incentivar os nossos developers. São gadgets, gente, que a gente tem para. vende-se na Amazon.com, obviamente, porém todos eles você consegue construir do zero. O Deep Racer é um deles. É, a câmera DeepLens, que é uma câmera que nós criamos para incentivar developers a desenvolverem modelos de treinamento assistido. Então, essa é uma câmera que você pode fazer um treinamento na nuvem para reconhecer, por exemplo, pessoas sem máscaras. Né? Então, uma temática super atual. E você treina na nuvem o que você quer reconhecer e você faz o deployment desse treinamento na câmera para ter uma inteligência na câmera. E depois você pode retreinar e transferir inteligência para a câmera para a câmera rodar a inteligência localmente. A mesma coisa acontece com o Deep Racer. Depois que ele tem o treinamento virtual, na pista virtual, que é um espelho da pista real. A gente transfere esse treinamento para o carrinho real e põe o carrinho para rodar na pista. A propósito, está tendo um campeonato mundial de Deep Racer. Quem quiser participar, virtual, obviamente. É uma oportunidade ótima de você estudar a tecnologia de uma maneira aplicada. Bom, e o que é esse Deep Composer? Olha que doideira isso, gente. Tem uma outra forma de inteligência artificial chamada Generative Adversarial Networks, GAN. São duas redes neurais que trabalham em conjunto para atingir um objetivo. No caso do Deep Composer, nós criamos redes neurais que têm diferentes estilos de música: rock, samba, jazz e tal. Você toca o teclado e. A inteligência artificial te acompanha, faz a harmonia. Olha que doideira! Isso também não é só usado para música, pode ser usado para uma série de outras coisas. Mas é para mostrar como que nós realmente gostamos de inovar, como que nós na AWS sujamos as mãos criando protótipos, criando produtos e levando a inovação né? e levando os nossos serviços adiante. Né? Como eu falei. É e por trás disso tudo que eu estou falando tem muita coisa open source o que é muito bacana quase tudo é open source por trás disso bom falar de mais um assunto que é muito atual que é o um assunto que eu trabalho bastante internet das coisas a gente tem aqui no Brasil por exemplo o Deca Smart Link esse Deca Smart Link é um registro de água que vocês estão vendo aqui nesse cantinho esquerdo branquinho que ele controla o consumo de água e controla micro vazamentos a gente tem sistemas aí bem legais para monitoração de saúde, então tem esse cara aqui que eu fiz até um aplicativo com ele, eu usei ele por um tempo, apesar de não ser diabético, Freestyle Libre, também tem esses dispositivos com o Xiaomi, que é o que faz esse cara ficar conectado na nuvem, o robô iRobot aspiradores de pó, estão super em alta nessas épocas de pandemia, esse robô aqui também é um exemplo muito clássico, eu tive na casa de um amigo meu em Boston e ele tinha um que passa pano no chão e ele o que passa pano no chão tem uma câmera que olha para cima e ele termina de passar o pano no chão é, quer dizer é ele, ele tem a câmera e ele tem o que aspira só que o, o que passa pano no chão que tem a câmera ele toda vez ele faz o mapeamento do entorno e melhora a navegação. E ele passa a missão para o aspirador de pó. Depois ele fala, oh, aspirador... ele dá dica para quem não tem câmera. Olha que doideira isso, gente. A geração Jetsons Total, internet das coisas. Até fralda que tuita, relógios, monitoração de árvores na Amazônia, tem através de módulos da Gemalto, aí, com acelerômetro, para ver cortes ilegais, desmatamento ilegal. Então tem muita aplicação prática né, de internet das coisas. A Amazon criou o Amazon Dash, que é um botãozinho que você podia apertar lá, acabou a Heineken, você apertava o botão da Heineken, no mesmo dia, dia seguinte, tinha a Heineken na sua porta. E esse botão deu tão certo que criou o IoT Button, que é um botão que se aperta e ele pode fazer qualquer coisa. No meu caso aqui, eu aperto, ele liga e desliga uma luz aqui do meu escritório. Eu fiz uma implementação de brincadeira aqui para isso. Bom, eu gostei tanto do IoT Button e achei tão interessante, mas... Tantas pessoas me perguntaram quanto é, ou como é que é, traz isso para o Brasil, como é que eu fabrico isso no Brasil, que eu resolvi investir em um projeto e estou feliz de anunciar em primeira mão, peguei anteontem as primeiras plaquinhas, nós criamos a AWS Playground for IoT, tecnologia Brazuca, como eu coloquei aí, da AWS, do time Brasil da AWS, para a comunidade. Ela tem. Esse botão aqui custa R$19,95. 29,95. Estão vendo o preço ali. Eu consegui fabricar isso tudo por 18 dólares. Ela tem uma tela de OLED. Olha que coisinha linda. Ah, detalhe, vou pegar essa que está montadinha aqui para mostrar para vocês. Ó. Ela vive, gente, na energia solar para sempre. Olha que coisa linda. Nunca mais precisa carregar a bateria se você quiser. E aí você liga ela aqui. Ela tem um displayzinho de OLED aí. Que pode mostrar qualquer coisa, está mostrando o logo da AWS. E o que ela tem? Sensor de aceleração, temperatura, sensor de pressão, altitude, sensor de umidade, sensor de luz, dois botões, então ela também pode funcionar como um IoT Button. Tem o display que você pode ter nela ou não ter nela, e você pode ainda configurar para ela trabalhar com todos os LEDs apagados. Você pode fazer um detector de queda para idoso com uma bateria que dura aqui essa bateria sem a placa solar durou 23 dias no teste com desculpa 23 horas no teste com o display ligado provavelmente com o display desligado e uma programação mais efetiva para colocar o processadorzinho para dormir a gente consegue deixar isso aqui uma semana funcionando então é um dispositivo de referência open source qualquer um pode fabricar esse dispositivo que nasceu aqui a partir da AWS Brasil, escritório GRU10, aí com muito orgulho. É, bom, é, também tem aí uma série nossa de carros conectados, onde tem um canal no YouTube meu, chamado AWS In Action, que eu mostro como que eu conectei a minha Kombi na nuvem da AWS. Então a minha Kombi é uma Kombi, ela chama Alexa, por acaso, <laughs> e ela tem um computador de bordo, que é um Raspberry Pi ela fala, ela tem várias coisas legais que vocês vão aprender tudo isso no vídeo, não vou fazer o um spoiler aqui. O que ela tem de legal? Agora, no episódio 2 do AWS in Action, eu mostro como que eu liguei um sensor, é um scanner OBD2, que ele entra no barramento, a minha, a minha Kombi não é das antigas, é das mais novas, 2013, tem injeção eletrônica e a injeção eletrônica dela, assim como de todos os carros brasileiros 2008 e em diante, trabalham com esse padrão chamado OBD2, onde eu monitoro a, as, as revoluções do motor, a velocidade e a temperatura do motor, a velocidade da Kombi, a temperatura do motor e mando esses dados em tempo real para a nuvem da AWS quando tem conectividade, quando não tem ela armazena localmente. É, aí a gente vai mostrar agora como usar machine learning para pegar esses dados e fazer manutenção preditiva. Então, por exemplo, você trocar o óleo não só baseado na quilometragem no odômetro, mas e sim quanto que foi o esforço do carro para rodar aqueles 10 mil quilômetros, né? A quanta rota... Qual foi a rotação? Então, muitas vezes, você roda 5 mil quilômetros, que pode desgastar o carro muito mais do que os 10 mil, né? É, então, a gente vai mostrar isso com SageMaker e um recurso chamado Autopilot. Agora, eu estou trabalhando, está até aqui na minha bancada, na câmera de récord inteligência artificial. Então, além dela mostrar... Tudo isso numa Kombi, hein, gente? Além dela mostrar... Os dados e coletar os dados, a câmera mostrar a imagem da ré, ela vai mostrar os objetos que estão à distância e o que é aquele objeto. Para que serve isso? Sei lá, estou fazendo só porque eu posso fazer. ela pode A minha Kombi, eu posso enviar pela nuvem aplicativos para ela. Então ela pode rodar aplicativos e receber aplicativos. Imagina que você pode ter uma frota de carros recebendo aplicativos. E por acaso eu estou usando dois serviços da AWS. Para a internet das coisas, que é o IoT Core e o IoT Greengrass, que permite que você treine modelos de machine learning e envie esses modelos para a Kombi. E a Kombi pode ter inteligência artificial local rodando dentro dela. Então, bem legal isso. Voltar aqui, o canal se chama AWS in Action. E o vídeo da Kombi é o vídeo número 2. E agora está saindo o 3 com Greengrass, o quatro com Machine Learning. E eu estou trabalhando agora nos próximos aí, que até o fim do ano a gente completa é, o projeto. Bom, da AWS a gente tem aí o iRobot, que é o nosso um dos primeiros clientes de internet das coisas. Então o iRobot mantém hoje mais de 2 milhões e 200 mil aspiradores de pó conectados na nuvem da AWS. Esse número de aspiradores de pó era o tamanho da internet no ano 2000. Então imaginem só: GoPro também. Tem o Plus Service, quando você faz upload de conteúdo da GoPro direto para o serviço da GoPro, ele está na nuvem da AWS. E eu conheci esse projeto aqui, a gente fala de computação, internet das coisas, remete muito ao Wearable, né? Mas a internet das coisas também está começando com os computadores comestíveis. Então agora a gente. O Wearable já é passado, já é realidade, né? Agora a gente fala em computador que a gente come. E isso tem um mercado muito interessante para remédios inteligentes. Né? Então é bem legal que você pode, por exemplo, ter um opioide, prescrever um opioide que pode ver se a pessoa não tomou a mais e a cápsula não abre se a pessoa tomou a mais. Né? Então é, eu conheci uma empresa na Califórnia, em julho do ano passado, que faz essas pílulas inteligentes, inclusive com Cloud Based Server e HIPAA Compliant. Lembra a certificação de saúde que eu falei para vocês? Pois é, esse computadorzinho comestível já tem a certificação para ser usada na área médica. Bom, falando em área médica, eu vou mostrar aqui, eu estou com a minha torrezinha do meu Ecodot aqui, né? e eu vou fazer uma demo da área de saúde, um skill que eu desenvolvi para monitorar a saúde do meu pai. Vejam só. Alexa, abrir assistente de saúde... Bem-vindos ao controle de saúde com inteligência artificial. Como está minha glicemia? Sua glicemia média é 92. Minha glicemia é 180. Valor de glicose adicionado ao banco de dados. Como está minha glicemia? Sua glicemia média é 107. Minha pressão arterial é 15 por 10. Valor de pressão arterial adicionado ao banco de dados. Sair. Bom, gente. Sair. É, então, o que vocês estão vendo aí foi um skill que eu desenvolvi para ela, né, uma programação que eu fiz para ela. Está no meu GitHub disponível. Creio, podem acreditar em mim. Quem tem alguma, alguma intimidade com o código, faz isso. Uh, no tomar de uma lata, duas garrafinhas de Heineken. E quem não tem experiência com código, vai acabar tomando umas quatro garrafinhas de Heineken para fazer esse, esse workshop que nós temos publicado. Então, eu imagina só para o meu pai, que tem 82 anos, seu Rubens, é, eu querer monitorar ele, e a, ele tem, de fato, tem diabetes tem, e tem hipertensão. Então, eu consigo dar uma torrezinha de Ecodote para o meu pai e falar pai fala para ela qual que é a sua pressão fala para ela qual que é a sua glicemia e com isso eu consigo monitorar o meu pai e meu pai não precisa usar um aplicativo em telefone celular que eventualmente ele usa uma vez depois não usa mais porque dá preguiça porque é uma interface natural inclusive ela pode falar frases oh, parabéns seu Rubens mantenha né? frases motivacionais e quando eu falei que a minha pressão estava 15 por 10 eu fiz o que? Eu fiz uma regra e mandei ela enviar um SMS alertando. Então é um exemplo de como a gente tira benefício em estender a programação da Alexa. Vamos correr um pouquinho aqui. É, agora nós lançamos. Desculpe, não conheço ah. essa. Tá, ela tá ouvindo aqui. Nós lançamos oi, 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 uma Vinícius. ferramenta também chamada Honey Code, que é oi, bem Vinícius. legal. Oi? Oi, Vinícius, Fábio, é, só para. Eu estou mandando umas mensagens no chat, está todo mundo curtindo muito aí a tua apresentação, mas só para a gente ficar alinhado com o tempo, a gente tem mais cinco minutos. Sim. Ele é só para você aí. gerenciar. Fechou? Não, não, está tudo é bem. Legal. Eu estou aqui é meu último. O pessoal está curtindo muito, o pessoal está curtindo demais. É só para dar uma gerenciada, meu, meu papel cruel é esse. Não, não tem problema nenhum. Eu estou de olho aqui no meu iPad, inclusive eu fico olhando aqui para as outras coisas, o pessoal não é. Desfeita, não é que eu estou controlando aqui o tempo, estou dando uma olhada aqui na câmera e para ter certeza. Mas é o seguinte, gente, então, como é um evento de agilidade, e eu acredito que tenho o perfil é bem híbrido, né? Eu queria falar dessa ferramenta aqui para encerrar, é, que é a Amazon Honey Code. Honey Code. é a primeira ferramenta da AWS, da Amazon, e tá dentro da AWS para você criar aplicativos web e mobile com o conceito de non-code development, que você só arrasta a caixinha e solta, gera o aplicativo, faz o deployment e vai comemorar. Então, super legal, tem totalmente a ver com essa ideia da, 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 da agilidade. E com isso, eu queria até inclusive abrir para perguntas. Eu vou voltar aqui para o meu slide número 2 aqui, que é onde está as minhas informações. Eu estou no LinkedIn, é, podem falar comigo. Como eu falei, meu trabalho é Developer Relation. Não conta para ninguém, mas é um dos melhores trabalhos do mundo. Eu amo o que eu faço, porque a gente ajuda as pessoas a sucederem na carreira, na tecnologia, com um open source, entrar no mundo da programação, no mundo da inteligência artificial, ver startups suceder. Meu e-mail é messengeramazon.com e o meu Twitter é o messenger. É, e eu vou abrir aqui um espacinho, usar esses próximos minutos para perguntas aí do pessoal pode ser pode Vinícius pode eu vou te apoiar tem uma pergunta aqui do Tiago uh, ele quer saber se que tipo de parceria e se tem parceria da Amazon com a IBM acho que foi uma pergunta bem específica essa eu não sei nem se você consegue é, responder está no teu contexto olha é, desconheço Desconheço legal qualquer tipo tá. de parceria que tenha. A gente tem, por exemplo, Intel, que é bastante parceiro e tal, mas com a IBM não tenho conhecimento de nenhuma parceria. Tá, legal. A gente tem outra pergunta, é, é, Vinícius. Uh, a gente tem um contexto de, de, de crise econômica né, que a gente está vivendo e, e muito provavelmente isso aí vai, vai perdurar por algum, algum tempo. E essas tecnologias da Amazon, elas, elas podem ajudar muito pequenas e médias empresas, né? E como é, que, como é que você vê isso? Você vê que essas tecnologias de inteligência artificial, de deep learning, de é, é, tudo isso que você mostrou aí, que encantou todo mundo, você vê que isso é, também é consumido pelas pequenas e médias empresas ou é, ou é algo ainda que está sendo investimento de grandes empresas? Como é que você vê isso? Não, é totalmente, cara. Isso? Totalmente. Hoje, por exemplo... É a parte de inteligência artificial, tem uma startup de, de Florianópolis, que eu gosto muito de falar dela, que é de um grande camarada aí, chamado Save Lives. É uma startup que ela trabalha com a propósito de usar inteligência artificial para evitar o desperdício em banco de sangue. Então, usa predição, né? coleta dados, faz treinamento, deep learning. E é uma empresa de três pessoas, cara. E só foi possível eles fazerem tudo isso por conta do serviço da AWS, né? Então eles são totalmente baseados em cima disso. Então são três jovens, assim, que receberam já acho, mais que uma vez investimento e tudo mais. Então acho que pelo contrário, você vê aí o vídeo dos fundadores do RAP, você falou, oh, rapaz, tem 15 anos a menos do que eu e criou o RAP, poderia <laughs> ter sido eu, né? Então é muito bonito de ver, cara, esses negócios nascendo aí, né, cara? Doutor consulta. Puxa vida, você não tem convênio e tal, você pode parar lá, fazer um check-up com 200 pilas, 300 pilas. Cara, é uma democratização também, tudo baseado no Vem da AWS. Então a gente vê muito negócio pequeno nascendo, inclusive a gente tem um programa da AWS chamado Activate, que a gente dá aí, acho que a partir de começa com 5 mil dólares de crédito, para que a startup, quando não está lucrativa, consiga usar os nossos serviços. É, então assim cara é pelo contrário né acho que a ideia da computação em nuvem ela permite que as pequenas empresas tenham poder de processamento dos grandes bancos ao mesmo tempo que permite que grandes bancos tenham a agilidade das pequenas empresas né que por exemplo tem banco aí que você antigamente para você colocar um projeto em produção tinha que comprar o servidor e para comprar o servidor demorava seis meses né então isso Muitos bancos acabam que têm ainda esse processo legado de compra demorada, ativação, patrimônio. né Então a nuvem traz, democratiza a agilidade para esses lugares que têm um legado maior e democratiza a infraestrutura para os pequenos empresários. né Então eu acho que é, é muito legal isso. Eu mesmo, quando, com as minhas empresas, sempre fui cliente da Amazon, da AWS, muitos serviços como, não sei como. Como que é a vida sem o S3, por exemplo, falando, tirando, tirando aqui o meu, meu crachá de funcionário agora como cliente, meu nosso no S3 é, é vida, né? Acho que o desafio, né, Vinícius, da, de vocês né, é, é como que, que essas informações né, chegam na, nas empresas, né? porque tem muito dogma, tem muita coisa que, que não é claro para as pessoas. Né? Às vezes pessoal ah, Será que, que eu consigo migrar minha, minha infraestrutura Windows, minha infraestrutura Office para a cloud da Amazon? Né? Então tem, tem dúvidas ainda muito básicas, né? E coisas surgindo é, uma atrás da outra. Né? É, sem desafio. dúvida. Sem dúvida. É, a gente trabalha muito essa questão de ajudar as pessoas a aprenderem também, né? Porque é isso. Então ó, as nossas ferramentas e os nossos serviços cada vez mais é ligar caixinhas são caixinhas de inovação que você vai conectando uma na outra e tem um resultado né? então hoje para você construir um site é, a gente tem uma ferramenta chamada Amplify que é uma ferramenta que por comando de linha ela vai criando cria o um sistema de login e tudo justamente para aproximar a tecnologia de pessoas que não necessariamente são tecnólogos né? então eu acho que isso também é uma questão que está acontecendo muito né acho que o negócio está entrando nos tecnólogos e a tecnologia está é. entrando no negócio e está virando uma coisa mais uniforme. Né? E acho que a agilidade é, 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 como é que fala, é uma espinha dorsal para esse casamento perfeito. Né? Então é isso que eu acho. Sem dúvida, sem dúvida. O, o, o Renan, ele pergunta aqui sobre sincronia com smartwatch, mas aí na pergunta eu não consigo te direcionar o que exatamente. Não sei se tem como fazer essa abordagem com a pergunta Ah, olha, assim, é, é, ah, com a Alexa, que... com a Alexa, ele respondeu aqui com a Alexa. Ah, com a Alexa, smartwatch é. com a Alexa. Exato. É, então eu, eu tem vários sistemas que trabalham, né? Precisa ver o que Skill, que é. é enfim, sempre dá para desenvolver um Skill para a Alexa para fazer o para ensinar ela a fazer o que ela não sabe fazer, né? Então essa é a questão. Agora, aí é uma questão bem específica mesmo, né? É possível integrar casa, é possível... Nos Estados Unidos tem chuveiro com Alexa embarcado, então, assim, é possível fazer de tudo, assim, com, com, com Alexa, né? Basta você é. desenvolver o skill ou baixar o skill que já, que já tem pronto, né? É. A, a gente precisa... É de infraestrutura, né, Vinícius, aqui no Brasil, né? Que acaba que a casa não é... Exato. Não é compatível com a tecnologia, né? E assim sucessivamente, né? Exato. Vamos rapidão aqui, porque eu acho que está acabando o tempo. Tem uma pergunta do Márcio Fonseca. Márcio, é, como levar o open source, levar tudo isso para a educação pública no ensino médio e introduzir os excluídos na tecnologia. A AWS Educate, qualquer escola pode entrar na AWS Educate, se cadastrar gratuitamente e passar a oferecer para os alunos. Mais de mil treinamentos online que nós funcionários temos acesso. Então, é assim que a gente democratiza o conhecimento e pode levar isso para a rede pública. Marcelo Serra, metodologia de projeto vocês utilizam para o desenvolvimento? Marcelo, não tem tempo para falar muito sobre isso, mas nós usamos uma metodologia chamada Working Backwards trabalhar de trás para frente. Aí tem todos os processos que nós utilizamos dentro dessa metodologia. Bate um Google aí, Amazon working backwards que você vai encontrar mais informações sobre isso é isso Vinícius, Vinícius muito legal muito obrigado